sentindo. Casa, mundo, nada. Eu adoro coisa abandonada, gente. Mas por enquanto, uma coisinha abandonadinha, né? Olha ali. Que tá cheio de que essa foto de entrar? Deus. Enfia sua mão aí, tem cachorro. Você vai usar a mãe por acaso se prendeu? Nossa, vim ver, é rapidão. Eu quero comer as comidas. Aqui, ó. Mãe, você viu que tem pessoa sem moto aqui? Sangue. Tempo quente sangue, gente, tá vendo? No chão, você não tá vendo? Tchau. Tá toda bastante. Acredita que aqui é o banheiro? Tá bom.